Mais uma semaninha por aqui com o esporte. O que você traz de bom hoje, Domi? Bom dia. Bom dia, Maria. Bom dia pra você aí de casa. A gente fala dos destaques do final de semana. Então, bora lá. Já vamos começar falando de Brasileirão Série A. Neste final de semana, o Avaí enfrentou o Corinthians. As equipes ficaram no 1-1 no estádio da Ressacada. Olha só o telão que eu preparei. O Leão começou melhor na partida e saiu na frente com um gol de Bissoli de pênalti. Já na segunda etapa, Balbuena marcou de cabeça e deixou tudo igual para as duas equipes. Com esse resultado, o Corinthians permanece na vice-liderança. Já o Avaí vai para a 16ª colocação, ali um pontinho da zona de rebaixamento. E hoje pela Série C, o Figueirense entra em campo contra o Botafogo da Paraíba. A partida acontece no estádio Almeidão, às 8 horas da noite. O jogo é válido pela penúltima rodada da primeira etapa da Série C e pode definir ali quem são as 8 equipes que vão para a próxima fase. Agora a gente muda de assunto. Neste final de semana teve brasileiro conquistando o título mundial, olha só. Isaquias Queiroz ficou em primeiro lugar no Mundial de Canoagem, que aconteceu lá no Canadá. O brasileiro saiu um pouco atrás, mas buscou e conseguiu o título na prova dos 500 metros. A vitória foi consagrada com um tempo de 1 minuto e 54 segundos, 49. Fácil não foi não, foi um ano de trabalho aí, que valeu a pena agora com a medalha de ouro no segundo 500 metros. Uma prova doída que tinha muito vento de frente, mas acabei dominando logo ali no meio ali e pude chegar em primeiro lugar, fazer uma boa prova. Agora recuperando, falando com a família, os amigos, vendo toda a energia que o pessoal mandou pra mim, agradecer o pessoal do Brasil aí, pela energia positiva. E, cara, com a torcida do Brasil que tá aqui, eu tô me esquina em casa, então não tem como nem com você desanimar, né? Então, cada hora você fica mais animado pra poder ganhar a medalha. Parabéns para o Isaquias, grande conquista para o esporte brasileiro. Agora a gente fala de solidariedade. O jogador de futebol Michel Schmoller, que passou pelo Figueirense e veste a camisa do Inter de Lages por 5 temporadas, está arrecadando alimentos para doar para famílias de Lages. Ele, inclusive, organizou um amistoso com o master das duas equipes e o objetivo, é claro, é arrecadar o máximo de alimentos possíveis. Olha só o recado que o Michel e também outros jogadores deixaram. A gente espera que muitas pessoas ajudem nesse projeto do Michel, que a gente sabe que é um projeto que várias pessoas serão agraciadas com as cestas básicas, sairão um pouco do problema da fome, poderão ter um pouco mais de dignidade com seus parentes, com seus filhos. A gente espera que bastante gente possa ajudar nesse projeto. A gente está à disposição a ajudar aqueles que mais necessitam. Se caso alguém quiser entrar em contato com a gente para a arrecadação de mais cestas, a gente agradece. Deixamos aqui o nosso agradecimento a todos aqueles envolvidos que nos ajudaram e estão nos ajudando. E um grande abraço. Estou devolvendo um pouco do que me deram nesses 5 anos. Então é isso. Quero deixar aqui meu muito obrigado a vocês. Espero que joguei um pouquinho cada um. Vou ter que tomar um bem nos dois. Mas é isso. Era a confraternização mais para isso. E agradecer vocês pelo convite e pela ajuda. Muito legal. E se você quiser ajudar, é só chamar o Schmoller no Instagram para combinar a entrega. Se a pessoa morar na região de Florianópolis, ele mesmo vai buscar. O perfil dele no Instagram é michaelschmoller.oficial. Tá aparecendo aqui embaixo para vocês. E antes de acabar o esporte de hoje, eu tenho um recado para você. Já pensou em trazer um desafio a mais para sua vida? Então aumentar a adrenalina e emoção enquanto assiste a um esporte. Com o Mr. Jack, isso é possível? O MrJack.bet é um site completo, projetado para te dar a melhor experiência em apostas esportivas, seja você novato ou experiente. Uma plataforma pensada especialmente para o mercado brasileiro e com suporte 24 horas todos os dias em português. Aqui, todo tempo é tempo para se desafiar e você não precisa de muito para se divertir. Deposite e jogue com somente R$1. São milhares de jogos todos os dias, infinitas chances de ganhar. E mais, só no MrJack.bet, palpite certeiro vira saque instantâneo. A qualquer momento, em qualquer lugar, acesse MrJack.bet e desafie-se.